É muito lindo. Mano, nunca vi isso. Aí, ó. Estamos dentro da nuvem. Onde nós estamos, Anelie? Dentro da nuvem. Pera aí, deixa eu chegar pertinho pra eu te ouvir, vai. Nós estamos dentro da nuvem. Dentro da nuvem. Chega aqui, Nelly. Aqui, ó. Rápido, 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 rápido. Vem, vem, vem. Olha que legal. É certo. Rápido pra filmar só você. Comendo pipoca. Dentro da nuvem. Alguém já comeu pipoca dentro da nuvem? Alguém já comeu dentro da nuvem? Ah, tá sentindo as gotas? Vamos lá. Cuidado com o carro. Aí parou. De carro dentro da nuvem. Quem já ficou de carro? Olha que legal. Dentro da nuvem. Toma. Ninguém, né? Então a gente ganhou. Aqui, Anelie. Vamos dar aqui de lado do carro.